Sejam muito bem-vindos ao Caldeirão dos Gauleses, também conhecido como Pavilhão Henrique Miranda, na cidade de Queluz. A CAQTV está de volta ao Campeonato da Proliga neste primeiro jogo do Queluz, com Silcar na segunda fase, na fase de promoção, que vai decidir quem sobe à principal liga, à Liga Betclic. Hoje, frente a frente, duas formações que terminaram a primeira fase no primeiro lugar das duas zonas, o Maia Basket na zona norte e o Queluz Consilcar na zona sul. São duas equipas que têm feito uma fantástica época, não só no campeonato, mas também na Taça de Portugal, onde chegaram bem longe e só caíram frente a equipas da Liga, tendo o Maia inclusive eliminado o Lusitânia da Liga Betclic. Já temos aqui a constituição das equipas. Vou passar à apresentação das duas equipas pelo Maia Basket, com o número 0 Miles Douglas, com o número 1 Mylik McMillan, com o número 2 Manuel Magalhães, com o número 4 Diogo Gomes, com o número 5 João Guerreiro, com o número 7 João Lucas, com o número 15 Pedro Lopes, com o número 16 José Jesus, com o número 26 Caleb Laubach, com o número 30 Ricardo Dias, com o número 47 Milton Valente e com o número 60
João Portugal, o treinador principal da equipa do Maia Basket é Rui Gomes e o seu adjunto Miguel Ramos. Pelo Queluz Conselcar vão alinhar com o número 1 Sebastião Oliveira, número 2 Drew Bugs, número 3 Gonçalo Tavares, número 5 Latrivian Black, número 6 André Jardim, número 8 Francisco Ribeiro, número 10 Hugo Pereira, número 11 André Marques, número 12 e hoje capitão de equipa devido à ausência de Josimar Cardoso por lesão, Rodrigo Almeida, número 14 Jordan Taylor, número 16 Diogo Lopes e o número 32 Afonso Guedes. Treinador da equipa César Rodrigues e o seu adjunto, hoje também regresso depois de recuperar de uma intervenção cirúrgica, o Gonçalo Faneco é o seu adjunto. Como juízes desta partida vamos ter Daniel Oliveira, o juiz principal, árbitro LPB, que fez 30 anos muito recentemente, no dia 29 de janeiro, e auxiliar o Pedro Teixeira, árbitro LFB Proliga, com 24 anos. Na mesa vão estar Alexandrino Tomás, no marcador, cronometrista Jéssica Arreolos e operador de 24 segundos, Ana Santos. E, na estatística, a Yara Prezado. Comigo, também de regresso, depois de uma doença, tenho o Pedro Castelo Branco. Como é que é? Já estás bem? Está tudo ok? Parece sim. Ora bem. Fui aqui apanhado com o Covid 2 anos depois, já ninguém quer saber, mas... Pá, só apanhas coisas que já não estão na moda, né? Isso já não está na moda, já está atrasado. Olha, Pedro, a antevisão, a tua perspectiva do que é que vai ser este jogo? Acho que vai ser um jogo equilibrado. O Maia é uma equipa muito forte, está a fazer uma excelente época, teve excelentes resultados na primeira fase, acabou em primeiro na primeira fase e está aqui com objetivos claros, com objetivos semelhantes, provavelmente semelhantes ao Queluz, de garantir a subida, ou pelo menos estar na luta disso. Na semana passada teve uma derrota, não é? Perdeu com o Galitos, uma derrota um bocado pesada. Veremos como é que as coisas lhes correm hoje e como é que se bate aqui com o Queluz. Nós vamos sentir muita ausência do Josimar, com certeza, vai fazer muita falta em muitos momentos do jogo. E pode ser aqui um fator a piorar o desempenho que o Queluz vai apresentar. E vamos ver como é que está o Drew Bugs, porque ele também teve uma lesão durante esta semana nos treinos, ali no pezinho, e não estará a 100%, mas vai iniciar a partida também, mas vamos ver como é que ele está. Os 5 iniciais, pelo Queluz, começa com o número 1 Sebastião Oliveira, número 2 Drew Bugs, 3 Gonçalo Tavares, 5 Latrivian Black e 14 Jordan Taylor. E pelo Maia Basket começam Miles Douglas com o número 0, Malik McMillan com o número 1, Diogo Gomes com o número 4, João Guerreiro com o número 5 e Milton Valente ali a saltar com o Latrivian Black com o número 47. Sim, para já o Queluz começa aqui o jogo com uma substituição direta do Sebastião pelo Josimar. Não houve nenhuma adaptação. Estava aqui na expectativa de ver se passava o Taylor para 5 e algum tipo de adaptação, mas não, o César optar por uma substituição direta e manter o resto da equipa igual. Não tem a mesma experiência, dá outras coisas ao jogo que não dá o Josimar, em termos se calhar de mobilidade, mais é mais mobilidade, móvel. É algo que tem mais facilidade ali a troca, mas defender os jogadores Sebastião, mais baixos, mas é bastante mais leve, menos experiente. Só Tavares para o triplo, cai o primeiro triplo. Gonçalo Tavares a entrar com a mão quente. Primeiro triplo da partida, 3-0. O Maia Basket já a procurar responder. Bom lance ali do número 4. Diogo Gomes, muito bem ali a penetrar, a parar e a lançar e a converter mais os primeiros dois pontos do Maia Basket. Drew Bugs a pedir ali a jogada. Interessante também aqui o Maia Basket a colocar um jogador bastante alto a defender o Drew Bugs. Bem, Gonçalo Tavares agora a penetrar. Gonçalo entrou com tudo. Entrou com força. 5-2, 5 pontos de Gonçalo Tavares. E o Queluz na frente. O Gomes ali a procurar um pick and roll. Agora a soltar para o número 5, João Barata. A tentar jogar ali no interior. Ficou ali meio tocado o Sebastião a tentar procurar ali a superioridade Malik McMillan sobre o Sebastião Oliveira, mas bem o Sebastião ali a entrar naquele drible. Sim, é natural que a equipa do Maia vai tentar explorar ali
esta debilidade, digamos assim, da equipa do Queluz, tentar jogar adentro para, para aquele número 1. Uma vez Diogo Gomes ali a penetrar, a soltar para dentro da Macmillan e agora a mandar uma parada. 24 segundos, violação de 24 segundos da equipa do Maia Basket. Posse de bola para o Queluz. O Maia está ali, vai pressionar bastante o Drubás. Vai ser essa a estratégia. Agora esquecendo-se ali um bocadinho. Penetrou, Drubás ali à procura de, da linha final. A soltar para o Sebastião, muito bem, bem Sebastião, mas ali. Segue. Foi contra. Vai tirar a falta. Ele hesitou ali, ele procurou a mão esquerda. Se tem terminado ali com, protegendo a mão direita, e se tem terminado com a mão direita, se calhar tinha sido mais eficaz. Valeu que sacou ali uma falta. E dois lances livres para Sebastião Oliveira. A falhar o primeiro. Ia falhar também o segundo. O Maia Basket está à procura. E o empate. Muito bem, muito bem. Está ali a subir agora ali, mas a falhar, parecia mais fácil. Conseguiu tirar o Taylor da frente e depois a falhar debaixo de cesto. Sim. Fez tudo bem e depois aquilo que parecia mais fácil. Não vai ser preciso o Tavares. Exato. Faltou ali uma ajuda, não é? Porque isto não vai ser fácil o Drubad de receber todas as bolas e trazer a bola sozinho. O Trevin Black, Gonçalo Tavares. O Trevin Black agora ali a procurar um contra um. Ele talvez tenha mais mobilidade que o outro posto. 2 é Jordan Taylor, 3 pontos. Mas Black vai buscar. Black vai buscar. Ele tem esta característica, não sendo dos mais altos, e passou muito bem a bola. Mas ali um contra monumental. O Milton Valente ao Sebastião Oliveira. Eu acho que o Sebastião foi, mais uma vez foi a medo, não é? Sim, e ele mostrou muito onde ia, levava a bola e não fintou e acabou por ser demasiado previsível. Mas o Black é muito importante nisto. Ele dá muitos ataques novos ao Queluz. Mesmo quando as coisas não correm bem à primeira, ele consegue buscar a bola muitas vezes e dar uma segunda chance à equipa para atacar. Acaba de ser muito importante no final do jogo. Esse triplo. Alves Douglas ali a falhar aquele triplo. Posse de bola para o Queluz. Já há quase 3 minutos jogados, 5-2. Isto vai desgastar bastante aqui o Drubax, pois vai precisar de ajuda ali. É uma opção, vai desgastar muito. É uma opção interessante, é um Milton Valente. É isso, o Drubax, eu estava a falar no início. É um jogador bastante tal, parece móvel. Bem, agora o Jordan Taylor, mas a falhar também. Um salto para a Maia. Milton Valente a subir de 3, a não converter, ressalto para o Drubugs. A questão é que o Drubugs vai se desgastar muito a trazer a bola para a frente. A lançar de 3, bem! Desgastado ou não? Depois de prendes, é depois de perder isto, para a frente. Vai ser preciso ali ajuda para. Acho que o marcador ali está errado, são 8-2, não 7-2. Foi bem longe da linha. Sim. Não há dúvidas que foi um triplo. Ali, muito bem, Drew Bugs a perceber. Ai, agora ali outra vez Black a fazer mais merda. Drew Bugs a perceber o que João Barata ia fazer e a sacar-lhe a bola das mãos. E depois Latrivian Black ali com mãos de manteiga a perder a bola. E posse de bola para o Maia. 8-2, o Queluz na frente. É Gonçalo Tavares que vai pressionando ali Diogo Gomes. Antônio Valente ali a procurar um contra um contra Sebastião Oliveira. Claro, e passos. Bem definido. Sebastião tirou o espaço. Sim. Na primeira fase não tentou rodar, não o deixou rodar e depois cortou-lhe completamente o espaço. E o Milton estava desequilibrado e acabou por violar a regra de espaço, dos apoios. Bola para o Queluz, Drubugs. Trazer a bola para o ataque.
pequeno golo ali com... Sebastião já entrou pelo assistência, houve aqui uma troca. Agora entrou o Burks, quase. Milton Valente a garantir aquele ressalto em si, já em drible. Bom ataque, vai ele contra o mundo. Boa bola, é uma boa bola e tira bem ali aquela falta a Jordan Taylor. Sim, o Milton aqui teve a capacidade de ganhar o ressalto, sair em drible. Isto é fundamental para os ataques serem rápidos e as equipas serem contra-ataque sem perder tempo. Sim, e ter um jogador destes com esta envergadura e que consiga sair em drible com esta qualidade. Já vimos que sai em drible, já vimos que lança. Ora, dois lances livres para Milton Valente. Marca o primeiro. Tem estado ali a atrapalhar o Drew Bugs na transição. Ele que tem uma média, esta época, de 51,4% da linha de lance livre. Segundo lance livre para Milton Valente. Agora a falhar, lá está, está a 50%. As médias às vezes ajudam-nos a perceber o que é que o jogador pode fazer, mas agora é Jordan Taylor de 3, dentro! Terceiro triplo da equipa do Queluz. É, tem sido a lei da bomba, o Queluz na frente. Agora 11-3. Milton Valente a tentar responder e dentro! Grande triplo também do Milton Valente. 11-6. Apareceram os snipers. Jordan Taylor. Ia ser defendido por João Barata. Diogo Gomes a sair ao Gonçalo Tavares. E é Milton Valente que não larga ali o Drew Bugs. Sim, sim, sim. Mas agora teve que ir ali fazer uma ajuda. E claro. Houve ali um erro na troca. Houve ali um erro na troca. O Sebastião estava sozinho. O Milton baixou, afundou um bocadinho. E o Drew Bugs não perdoou. Uhum. E dos 14 pontos, 4 são triplos. 12 pontos são triplos, 4 triplos do Queluz. E agora bem, o Gomes Milton, também ali a responder. O Milton tem ordens claras para não dar as ajudas. Ele estava ali muito também a dar a ajuda. Quase que era passos, mas agora ele atrevido bem. O Queluz está muito confiante neste tipo de lançamentos. 16-8. Milton Valente. Ali com o Trivino Black, ele tem umas mãos muito ativas agora a saltar, mas Milton Valente forçou ali um bocado aquele lançamento e a bola é já do Queluz. Vem de novo para o ataque. De outra troca. Sim, o João ali com mais dificuldades. Muito bem, Drew Bugs tem esta característica, não é? Se não resolve de uma maneira, resolve outra. O Drew Bugs sendo pressionado, ele naturalmente vai passar pelo defensor direto. E isto é muito importante, ele depois ter a capacidade de procurar o homem livre. Há muitos jogadores que têm esta capacidade e que a seguir têm a tendência de ir para o cesto ou forçar um lançamento. Ele não, ele procura. Se há um homem livre, ele mete-lhe a bola. E isto é fundamental. Fez este passo, há pouco descobriu o Latrivin Black no canto. O Jordan Taylor também uma vez já lançou triplo, o Gonçalo Tavares logo no início, isto é, ele consegue manter a equipa a jogar. E há muitos jogadores nesta situação, com a capacidade técnica dele, que a tendência é atacar o cesto todos ou contra as ajudas todas que apareceram. Isto faz toda a diferença no ataque que ele... Ele é muito inteligente a jogar basquetebol. Ele é um jogador que quando é preciso também aparece ele para resolver e depois, noutras alturas... Não é egoísta, ele sabe que... Sabe quando é o momento de lançar e sabe quando é o momento de passar. Isso é fundamental num base. E já leva, Drew Bugs já leva 6 pontos, com 2 em 2 de 3 pontos, 1 ressalto e 3 assistências. Gonçalo Tavares com 5 pontos, foram os primeiros 5 pontos do Queluz, foram de Gonçalo Tavares, também aqui em destaque, tal como Jordan Taylor com 5 pontos também. No Maia Basket, até Diogo Gomes e Milton Valente que vão fazendo as despesas da equipa com 4 pontos cada um a fazer os 8 Diogo pontos. Diogo Gomes lançou duas vezes, foi dois bons lançamentos, marcou os dois. Exato. Jogaram contra um, parar e lançar. Estamos a 3:46 do final do primeiro período. 18-8, favorável ao Queluz. Já se joga a fase de promoção à Liga Betclic. Queluz que ainda só perdeu no campeonato um jogo no Barreiro contra os Elites. Maia Basket já tem 3 derrotas no campeonato.
Aí um airball agora ali do número 1, Malik McMillan. Mas dizia eu, o Maia, que já perdeu jogos, três jogos, perdeu com o Galitos na última jornada e na primeira fase já tinha perdido com, eu tinha aqui nas minhas notas, salvo erro, Sangalhos e o Braga. Não, e o Vasco da Gama. Sangalhos e Vasco da Gama. Bem tirado. Ai. Nossa. Era eu quase vi. Que sacava, mas eu ali vi. O árbitro Pedro Teixeira. Muito bem, o Galo tinha uma finta. Diogo Gomes a conduzir o ataque do Maia. João Barata a sair ali daqueles bloqueios. Fora, a procurar dentro o McMillan. Bem jogado. Muito bem, mas bem Sebastião. O Sebastião está muito bem no jogo. E agora ali, passos. O Sebastião é... Eu acho que a estratégia de Rui Gomes era mesmo procurar ali as vantagens. Sim. Sobre o Sebastião, devido à ausência do Josimar Cardoso, mas o Sebastião tem estado muito bem, não tem... Sim, não tem... O Sebastião, principalmente na defesa, ele consegue-se facilmente, consegue-se equiparar aqui com estes jogadores do Maia. Ele não tem facilitado nada o trabalho aos postos do Maia. É o que é nos drubantes. Oi? Quase era um passe. Agora Gonçalo Tavares no suspendeiro a marcar. Mais dois pontos para Gonçalo Tavares. O sétimo ponto do jogador do Queluz. Ainda não falhou o Gonçalo, acho que. O Gonçalo ainda não. Tem 100%, 2 em 2 de 2 pontos e 1 em 1 de 3. Agora ali, o Sebastião está defensivamente, está irrepreensível. João Barata agora a subir e a marcar. Um grande triplo também. E agora ali o Maia quase que recuperava a bola. Isto é aqui uma confusão. A posse de bola vai ficar no Maia porque há ali uma dúvida na... Não sabia, é assinalada a bola ao ar pela lei da alternância de bola, de posse de bola. A bola fica no Maia, 20-11. Diogo Gomes. Bem, Sebastião já voltar para o posto. Sim. Eu ali. 3 segundos para atacar, ele não está a ver. Passa bola para aquela luz. Eu acho que ele estava distraído, ele não percebeu. Sim. O tempo não voltou. Muito bem, grande passo de Drubugs ali. Aí, 2 pontos. A bola já ia na trajetória, tinha batido na tabela, ia na trajetória descendente. E começa a rotação. É Sebastião Oliveira dá lugar a Afonso Guedes. E no Maia Basket vem com o número 2, Manuel Magalhães, e com o número 7, João Lucas, para o lugar de Milton Valente e de Diogo Gomes. E vem também o Francisco. Vem também o Francisco Ribeiro para o lugar de Drew Bugs. Vai descansar um pouco. Estava ligeiramente tocado no tornozelo. Mas, até ver, parece tudo bem com o americano do Queluz. Posição de bola para o Maia Basket. Manuel Magalhães a conduzir o ataque. Ali marcado por Francisco Ribeiro. João Lucas. João Barato. Miles Douglas. Ai, a tentar assistir, mas a bola para fora. O Maia está a atacar muito por fora e com poucas funções aqui no ataque. É. E o Miles, com aqueles 2 metros, joga fora, ele para dentro. Ele te faz muito para fora depois dos bloqueios. É, procura muito o jogo exterior, quando se calhar a grande vantagem dele poderia ser o interior, porque ele tem recursos técnicos para isso. Mas está bem o que é luz no jogo. Bem, e agora ali a saltar uma faca. Não, uma falta, não conta. Foi antes, cara. Vai entrar Ricardo Dias também na equipa do Maia, ao lugar de Miles Douglas. Exato. Número 30, Ricardo Dias, e sai Miles Douglas. Miles Douglas, que é o melhor marcador desta equipa. Ele tem uma média de pontos de 20.7 por jogo, que é uma excelente média. Hoje ainda não marcou, o que agora um disparate do Queluz.
Está Manuel Magalhães a subir, a falhar e o ressalto. O ressalto era Letrivin Black, mas a bola assim pela linha final e posse de bola para o Maia. O Carlos vai ter que se organizar aqui no ataque, os braços vão ser muito pressionados e estamos a perder um bocado a noção da posse de bola e do jogo. Manuel Magalhães a penetrar ali, a subir agora boa e a converter uma boa bola de Manuel Magalhães, 2 pontos para o Maia, 22-13. É Jordan Taylor que tem que levar a bola, mas ali muito marcado pelo Maia. Agora Gonçalo Tavares a assumir ali a final do jogo. Jordan Taylor ali no 1 contra 1. Muito bem para o Afonso Guedes, mas ali adornou um bocadinho aquele lançamento e não conseguiu converter. Já estamos nos últimos 35 segundos do jogo, da primeira parte, do primeiro período, perdão. João Barata a subir, a falhar um airball e o Letrivin Black. E agora, o Calhuz a tentar correr, mas se calhar é melhor parar o ataque. Faltam 10 segundos de ataque com aquele Calhuz, 14 segundos para terminar este primeiro período. Jordan Taylor vai sair do triplo. E a falhar, quase que converte. E a bola ainda é do Calhuz. 6 segundos para atacar. E a bola ainda é do Calhuz. O Trevian Black ali a dar muita luta ali, ó. E veio o número 60, João Portugal. Então, obrigado, João Barata. E o Diogo Lopes e André Jardim. É para em 5.9 segundos. Será a última bola deste primeiro período. Ver o que é que sai daqui. É Afonso Guedes a receber ali dentro. Bem, Afonso Guedes ali a trabalhar no 1 contra 1, a subir. E final do primeiro período com o resultado em 24 para o Calhuz Consilcar, 13 para o Maia Basket. Pedro, Calhuz está bem no jogo. Sim, Calhuz tem tido alguma eficácia em termos de lançamentos. Agora no fim, com a saída do Nubank, estava a ter mais dificuldades em montar o ataque, mas até aí as coisas estavam a fluir bastante bem. O Drew Buck estava facilmente a passar pela pressão e depois a demonstrar toda a inteligência que tem e a conseguir soltar a bola, fazer a equipa jogar à mesma. Isso reflete o seu resultado. O Maia tem tido algumas dificuldades no ataque. Há ataques que acabam por ser bastante confusos. O Calhuz também tentado a defender bem. Ali o Sebastião esteve muito bem na defesa, o Afonso agora quando entrou também esteve bem, e isso tem estado a condicionar o ataque do Maia, que estão sem grandes soluções, mas pronto, as coisas podem ainda vir a ser completamente diferentes. Não, isto não é indicativo de como vai ser o resto do jogo. Sim, faltam 3 períodos, muito tempo, sim, para jogar, e nada fechado. E, sim, sim, sim. E tudo em aberto para vermos o que é que vai dar ainda este jogo. Na estatística, o destaque vai para Drew Buggs, que já leva 6 pontos, 5 assistências e 2 ressaltos, valoriza um index de 12. Gonçalo Tavares com 7 pontos, também muito bem, ainda não falhou nenhum lançamento, 3 em 3 de lançamentos de campo, 2 em 2 de 2 pontos e 1 em 1 de 3 pontos. Latrivin Black com 4 pontos e 2 ressaltos, e Jordan Taylor também com 5 pontos marcados. No Maia Basket, o destaque é Diogo Gomes e Milton Valente, ambos com 4 pontos marcados, e João Guerreiro com 3. Curiosamente, nem Miles Douglas nem Miley McMillan converteram ainda, sim, qualquer ponto, que denota as dificuldades do Maia a encontrar dois dos seus melhores marcadores, nomeadamente o Miles Douglas, que é o melhor marcador desta equipa. Vamos então ao segundo período. Bem, agora ali o Francisco a receber aquela bola, mas a falhar na bandeja. Sai já o Maia. O Calhuz manteve o mesmo 5 que acabou o período. Sim, o Maia, Francisco Ribeiro, Diogo, sim, Lopes, Afonso Guedes, Trivian Black e André Jardim. E o Maia vem com o número 2, Manuel Magalhães, número 5, João Barata. Que agora marca mais 2 pontos, uma grande bola. O João Barata tinha saído para os últimos 5 segundos e voltou agora. Ricardo Dias também se mantém, tal como o Miley McMillan.
e o número 7 de João Lito. André Jardim na reposição. Vai ser agarrado ali o Francisco. O Atrevendo Leque. Pois. O Atrevendo Leque agora adormeceu, não percebeu bem o que é que. Ele não pode ir para trás, o Jardim estava claramente à frente da linha, sim, não pode ir para trás. Sim, sim. E ele saltou, deixou saltar ainda pior. Apoio, claro, o último apoio é feito no campo defensivo e, portanto, violação, transposição de campo. E agora vai Manuel Magalhães, bem tirado, mas bem muito tirado. Bem também o Francisco ali a antecipar. E agora é falta de João Lucas, primeira falta do jogador Maiato. Vai regressar Gonçalo Tavares. O Francisco Ribeiro vai ocupar agora a posição de 1, Gonçalo Tavares. 24-15, já estamos no segundo período. Ele está ali a pedir ajuda para este Manuel. Ali, bem, boa defesa ali do Manuel. O Manuel Magalhães é muito rápido e muito agressivo. É. Faz ali um deslizamento muito bom ali a pressionar aquele drible. Agora é Gonçalo Falta. Tavares. E vai entrar. Que quase que entrava. É sacar ali uma falta. Sim, são tipo situações que acontecem com equipas muito pressionantes. Sim. Só Tavares é um jogador experiente, sabe que vindo daquele bloqueio o defensor vinha atrasado. E vinha muito agressivo e atrasado e que ia eventualmente tirar a falta. Muito bem, muito três lances livres para Gonçalo Tavares. Vamos ver se ele está tão bem da linha de lance livre como dos lançamentos de campo, que ainda não falhou. Está ali agora a falar com o árbitro. Acho que ele diz que a tabela está. Diz que a tabela está torta, mas o árbitro não concordar. Aqui também não temos essa perspectiva. Não, não tem que ser de frente. Ele ali de certeza que ele tem essa noção. Sim, mas o árbitro foi ver, deu ok, portanto. E a bola entra, portanto. Se a bola continuar a entrar bem, como ele tem marcado até agora, é deixar a tabela torta, porque ele está-lhe a correr bem. Segundo lance livre para Gonçalo Tavares. Ai, quase que era igual. Meteram os dois naquela parte trás do ar. O primeiro entrou, o segundo nem por isso. 25-15. Terceiro lance livre ainda para Gonçalo Tavares. A marcar o terceiro lance livre. 26-15, 11 pontos de vantagem para o Queluz. Manuel Magalhães. Conduzir ali o ataque. João Lucas. Procurar novamente o João Barata. Agora ali pick and roll com o Macmillan. João Lucas a subir para 3. A bola esteve lá dentro. Quase. Entrava ali aquele triplo. Afonso Guedes vai atacar o sexto. Para soltar para fora. Diogo Lopes aquele. Está vivo. Vai Gonçalo. Bem, bola. Confusão. Se entrar isto é um milagre. Pois. Dar ali aos tropelões, muito bom passo agora de Macmillan para Manuel Magalhães ali naquele contra-ataque. Ei. Falta e 2, falta de André Jardim e 2 pontos de João Lucas. Vai ter direito a mais um lance livre. Aquele passo de Macmillan ali com as duas mãos no contra-ataque. Curioso, no Maia continuam a ser os jogadores portugueses agora a assumir as despesas do. É, e o Douglas, o melhor marcador da equipa, já está há muito tempo no banco. Sim. E já fizeram ali 2 ou 3 ataques. Mais cedo eu falasse, e vem mais Douglas. Este último. Marcar também o lance livre, João Lucas. Tem feito vários ataques para procurar ali o João Barata. E agora é Macmillan que se vai sentar ali. Rui Gomes, a não prescindir de ter um dos americanos dentro de campo. Também regressa Jordan Taylor para o lugar de Diogo Lopes. Olha que é luz. É Gonçalo Tavares que agora assegura ali a transição ofensiva. E a sacar ali uma falta a Manuel Magalhães. Se atrasou um bocadinho. E fez a sua segunda, a primeira falta, Manuel Magalhães. Com 2 faltas só João Barata ainda nesta partida. É, reposição para GT.
ali a procurar o Trevin Black. Bom passe. Saltar muito bem. E André Jardim sozinho, mas a não converter. Douglas agora ali a tentar assumir as despesas do ataque, a subir de 3 pontos, a falhar. Ali o ressalto. O João Lucas ainda conseguiu tocar na bola, mas a bola estava muito longe. Estava muito longe. Vem jogar um pé direto, a parar. E a marcar. Ele só falha nesses livros, não é? Está de mão quente o Gonçalo Tavares. O Gonçalo Tavares hoje só falha nesses livros. Está de mão quente. Magalhães. Mais uma vez o Maia a procurar ali o João Barata, aí está ele, aí está. Vai jogar bloqueio direto. Agora o João Lucas ali a ameaçar o triplo, mas a não subir bem. Com a mão esquerda, aquela penetração. É isto, não vale a pena. Não vale a pena. É uma burrice. Tem que jogar com calma. É uma falta de Manuel Magalhães, a segunda falta de Manuel Magalhães. A experiência do Gonçalo Tavares também ali a contar. Mas aquele disparate ali a meter as bolas, a bola, parece o Trevin Black botou a bola no chão e bem, o jogador do Maia a adivinhar que ele ia meter a bola no chão e rapou-lhe a bola com a bola inglesa. Vai voltar o Drew Bugs. Sim, vai regressar Drew Bugs, sai André Jardim. Vamos ver quem vai pegar agora em Drew Bugs. Parece-me que é o João Barata, não é? Não, vai voltar o Milton. Ah, pois. Não, parece que não. É Manuel Magalhães. Sim. Então, quer discutir quem é que vai pegar o do Bugs? Voltaram os problemas, não é? Voltaram os problemas para o Maia. João Lucas agora ali a pegar. João Barata fica ali com o Taylor. Mas afinal é Manuel Magalhães. Muito indecisos os jogadores do Maia sobre quem vai pegar em Drew Bugs. Estes matchups aqui. Eles sabem que é fundamental quem é que vai defender o Drew Bugs. É uma questão prioritária. É. E fica Manuel Magalhães com o Drew Bugs. Vai orientando agora e pedindo a jogada. GT. Drew Bugs. Está ali com o Macmillan. Uma troca defensiva. Muito bem. Uma falta muito bem. O Trivian desfez, garantiu ali a frente. Conseguiu bloquear e depois fez pela frente do jogador, garantido que ficava entre o sexto. E ele não via ninguém. Muito bem. Aqui não havia alternativa, tinha que sair falta. Sim, foi claramente uma falta inteligente. O Trevin Black tem 52% da linha de lance livre esta época. Vamos ver. Marca o primeiro. Segundo lance livre para Black. Marca também o segundo. 30-22, favorável ao Queluz. Vai manter o Maia ainda a uma distância de 8 pontos. O Magalhães. Aumenta para criar o João Barata. Caiu. Agora é Miles Douglas ali a procurar ali um contra um. Mas muito bem o Trivian Black, um excelente defensor. Agora ali a procurar aquele número 30, mandar uma cavacada lá para cima. Boa defesa agora daquela. Foi bem um lançamento, mas a bola ia entrando. Ricardo Dias quase que marcava aquele triplo. Grande bola do Drew Bugs. A recolocar 10 pontos de diferença no marcador. 32-22. E vem aí Diogo Gomes. Miles Douglas a procurar ali um contra um, mas o Trivian Black não lhe dá um milímetro. Está em grande o Latrivin ali a defender o Miles Douglas e está a pôr a cabeça em água ao americano do Maia. Agora é Drew Bugs ali com o João Lucas pela frente. A soltar para Afonso Guedes. Quase que perde a bola. A soltar. Vai sair triplo. Bola longa. Agora não. É não. Primeiro lançamento que teve falhado por Gonçalo Tavares. Ali a 0 graus. E vem aí Diogo Gomes. E quem sai é o número 5, João Barata. Vai descansar.
5:50 para jogar neste segundo período. Vem também Sebastião Oliveira para o lugar de Afonso Guedes. Então, regressa aqui ao 5 inicial. Sim. As reposições de bola arrepiantes. Tem que estar sempre em cima, sempre em cima dos passos todos. Muito bem, Jordan Taylor agora. Muito bem. Mais dois pontos para o Queluz, 34-22. Diogo Gomes agora. Vamos ir ao ataque do Maia. João Lucas pedia ali a bola, mas a não receber. Paulo Magalhães, Diogo Gomes. Encontrou o Bugs. Aí Drew. E a defender a bola quase dentro e não, e a ressalta é para Sebastião Oliveira. É soltar já para Latrivin Vindelec, 3-2. Vai sair o lançamento. Não saiu. E o step back. Agora a falhar também, mas ele está confiante. Mas agora não correu bem. Muito bem, Gonçalo agora na recepção defensiva. Conseguiu. O Sebastião conseguiu perder ali aquela bola. Muito agressivos os jogadores do Maia também, muito bem. Manuel Magalhães e João Lucas ali logo a pressionarem o Sebastião Oliveira. Agora o Sebastião dá um bloqueio, já forçou a troca. Há aqui uma, tem uma vantagem dentro. O Bucks perto está a abrir. Piso baixo. Eu penso que foi passo. Aquela finta levantou ali, arrastou ali os pés e vem aí o McMillan para o lugar do Ricardo Dias. Quatro 24, 4:40 para jogar. Diogo Gomes para mais um ataque do Maia. Está ali defendido por Gonçalo Tavares. Jordan Taylor com o Miles Douglas agora. Sebastião ali com o McMillan. Muito bem, McMillan também agora ganhou ali a linha final. Sim, Sebastião deixou virar para a linha e ali, ali depois é muito complicado defender. Que é direto, já houve a troca. Drubugs para, lança. Salto para João Lucas. Diogo Gomes. Manuel Magalhães agora joga um bocadinho direto. Bom passo. Falta é a falta do Sebastião. Mas eles jogarem bem ali aquele. Sim. Todo 2-2 com o bloqueio. O Sebastião vai voltar para o banco. É a segunda falta. Regressa o Afonso Guedes. Aqui neste, neste. É curioso, nesta formação ali para o ressalto dos lances livres. O jogador mais alto do que a Luz é o que está fora, fora. Sim, é o mais afastado ali... do sexto, que é o Afonso Guedes e o Latrivin Vindelec, que não são os mais altos, estão na, nas, na, na zona mais próxima do sexto. A converter os dois, McMillan, e a pôr o jogo já a 6 pontos. Temos jogo, temos jogo. Gonçalo Tavares, Afonso Guedes, Gonçalo Tavares de novo. E jogar o 2-2 com o Latrivin Vindelec, a ficar sozinho com o Miles Douglas. Bem rodado. Muito bem, Latrivin Vindelec. Uma excelente inversão. Aquele drible enganou, enganou. Exato. A defesa, pensou que ali ia para o meio e a rotação muito rápida. Rapidíssimo naquela rotação, a ganhar vantagem e converter mais 2 pontos do Latrivin Vindelec. E é o Maia de novo no ataque. Aí o Afonso Guedes, claro, agarrar a falta, claro. Está ali a agarrar pela cintura o McMillan. Vai regressar o Milton Valente. Vem Milton Valente para o lugar o João Lucas. João Lucas, não? Não. Não, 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 é do Manuel Magalhães. As duas equipas agora com os 5 iniciais, acho eu. Não, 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 está o Lucas em vez do Barata. Do Barata. Milton Valente, Diogo Gomes. Pronto,
Afonso Guedes. Muito bem, o Diogo ali, fez ali aquele encosto. Sim, mas, mas depois o Afonso já lançou em esforço. O Afonso Guedes pode ser mais alto, mas não se atrapalha em defender os jogadores mais baixos. Sim, sim, ele tem mobilidade para isso. E agora o Taylor vai tentar isolar o VAR. Mas muito bem ali o Douglas, quase que sacava aquela bola e o Gonçalo Tavares a não converter. Agora já se foi. Os 100% já foram embora há muito tempo. Agora Jordan Taylor a sair, só está para o Bugs. Ele tinha ali alguma vantagem, não procurá-la. Bem jogado. Mas ali uma confusão agora. Agora temos. E bem, que bolada. Foi bem jogado ali com o Afonso, depois o lançamento saiu mal, mas com o teu trabalho de pesa conseguiu enganar o defesa. Sim, depois o lançamento saiu mal. Depois forçou-me, podia ter dado para fora. E agora ali o Jordan Taylor com aquela bolada ali na cara. Fica meio atordoado, mas já passou. Faltam 2 minutos, o jogo continua bem aberto. Aqui em aberto, dentro dos. Perto da vantagem dos 10 pontos. 8, 10 pontos, tem andado por aí desde que eles ganham esta vantagem. Mas não quer dizer nada, 8 pontos é muito pouco ponto no jogo de basquetebol. Muito jogo ainda para jogar. Bem, muito bem, Diogo Gomes agora, muito bem. Uma excelente penetração de Diogo Gomes a converter mais 2 pontos. 36-30. Ele fica ali com o Drew Bugs. O Drew Bugs está a procurar um passo. O Drew Bugs ali enfiar-se baseado baixo sexto e a ser-lhe retirado o espaço. O Maia a procurar aproximar-se do marcador. Já estamos dentro dos últimos 2 minutos desta primeira parte. Bem Jordan Taylor ali a tapar o caminho do sexto Milton Valente. Agora Drew Bugs a subir. Vai ser passe bem. Grande claro. Passe de Drew Bugs. 38-30. Que a luz é fortíssimo nestas transições rápidas. Sim, sim, sim. É isto que o Queluz gosta. E quando o Maia, quando consegue parar estas rápidas transições do Queluz, quando não deixa o Queluz correr, o Maia consegue causar ali alguns problemas defensivos ao Queluz. No ataque 5x5 tem causado problemas, principalmente com a defesa agressiva no aumento da bola e nas linhas de passe. Óbvio que depois assim a correr, o Black, principalmente o Black, o Gonçalo Tavares e o Drew Bugs são muito fortes, muito inteligentes. Não só que o Drew Bugs foi muito inteligente com o passe, como o Black foi muito inteligente a aparecer no espaço que estava livre, baixo sexto. E quando essas coisas, os dois fatores se unem, surge sempre um sexto fácil. Na estatística, nos destaques estatísticos, aqui podemos ver que o melhor marcador da partida para já é Gonçalo Tavares, com 11 pontos marcados, apesar dos últimos lançamentos falhados. Latrivian Black também com 10 pontos, muito bem no jogo, e Drew Bugs com 8 pontos e já 7 assistências. Lá vai ele a caminho de mais um duplo-duplo. E ainda tem mais 3 ressaltos. O Trivin Black também não está longe do duplo-duplo, porque tem 10 pontos e 7 ressaltos. No Maia Basket, Diogo Gomes com 6 pontos, João Guerreiro com 5, tudo muito dividido. Macmillan e Milton Valente com 4, Manuel Magalhães, que também entrou muito bem na partida, com 6 pontos. E João Lucas com 5. Jogo muito interessante de seguir este, que é Luís com o seu caro Maia Basket. Os dois primeiros classificados da primeira fase na Zona Norte e na Zona Sul, aqui a dar um bom espetáculo de basquetebol. Maia Basket para o ataque, vamos ir para o Gomes. A saltar ali para João Lucas, agora muito bem encontrar ali, rapidíssimo naquele corte. O Macmillan veio rapidíssimo do lado contrário. Mas tinha tentado esta jogada várias vezes. Agora ganhou ali vantagem. Não antecipou. Agora é Drew Bugs a subir ali 3, a falhar, a forçar um bocado aquele lançamento. 38-32. Já estamos dentro do último minuto. Agora é Mal Douglas a procurar ali um lançamento. A não conseguir ficar ali a protestar. O outro e vem Black. E deixa Mal Douglas à vontade para lançar. Continua a ganhar ressalto.
não vale a pena, não apitou. E agora sim, Miles Douglas a estrear-se na partida, só já dentro do último minuto do segundo período. Ele ainda não tinha qualquer ponto marcado, agora sim a marcar 2 pontos e a pôr o Maia Basket a 4 pontos do Kelos, a 39 segundos de intervalo. Sim, é preciso o Kelos a ter aqui atenção, porque o Maia Basket até agora, os norte-americanos têm estado a falhar praticamente o que lançam e o que tentam. Isto não é o normal deles, portanto, se isto entra aqui a carburar, principalmente aqui o Douglas, que para já abarca os primeiros pontos, mas era o melhor marcador da equipa, não é? As coisas podem mudar de figura na segunda parte. Sim, aqueles César Rodrigues teve que parar o jogo com este aproximar do Maia, que vai ganhando também confiança e está neste momento só a 4 pontos do Kelos. E aconteça o que aconteceu nestes últimos 39 segundos, vamos para os balneários com tudo em aberto. Sim. Nesta partida também, como é previsível, não é? Estamos a falar dos dois primeiros classificados das duas zonas da Proliga na primeira fase, prevê-se sempre aqui um jogo equilibrado. Vamos ver o que preparou César Rodrigues para estes últimos 39 segundos. Também Rui Gomes trouxe aqui alguma novidade na defesa. Para já vem o número 15, vem o capitão Pedro Lopes para dentro de campo. Ainda não tinha jogado, mas vai-se estrear nestes segundos da partida. Parece uma zona press. Será que vão ter zona? Pelo menos parece. Pedro Lopes está ali um bocado. Não. Sim, o Diogo Gomes pega no. Não. Apenas só defender aqui no meio campo. É zona. 1-2-2. Ali com o Milton Valente ali à frente por causa dos tiros do. Afundou agora ali. Diogo Gomes a trazer ali uma surpresa. Agora é Gonçalo Tavares a forçar também ali mais um lançamento. Que salto ali do Trivian Black no meio das três torres do Maia Basket. O Trivian Black foi buscar aquela bola e tirou ali mais uma falta debaixo do cesto e vai para a linha de lance livre, mas agora precipitaram-se muito os jogadores daquela luz. Sim, parece que foram um bocado surpreendidos ali com esta zona. E a forçarem o lançamento. Rui Gomes a sacar esta zona ali da manga. Sim, às vezes só uma estratégia. Faltam 30 segundos para o intervalo. Se conseguir eliminar um ataque e a seguir marcar, era aqui uma estratégia para levar o jogo mais equilibrado, mais próximo para o intervalo. Vemos aqui o que é que o Black faz já para o Trivian Black. E faltam 12 segundos para o ataque seguinte. Segundo lance livre para Black. Falha o segundo. Há bocado marcou os dois, agora falhou os dois. Está na média dos 50% que ele tem na época. Falhar o segundo. Agora ali uma falta. Ainda podia dar uma falta. Inteligente, Gonçalo Tavares. Primeira falta de Gonçalo Tavares. Agora uma troca. Vem Diogo Lopes para o lugar de Black. Vai entrar João Barata para o lugar de Milton. Joga-se nos bancos, 7 segundos para irmos para o intervalo. 38-34. É um ataque que pode custar ainda mais o Maia Basket no jogo. Assim dali, vão à procura, claro, mais Douglas. É. O Gonçalo Tavares a ficar com ele, a subir para 3, a não converter. Ainda ali um lançamento de no meio da rua. Ai. Quase que Diogo Gomes convertia mais aquele triplo e vamos para o descanso com 38-34 no marcador. Voltamos já, volte connosco na CAQTV para a segunda parte deste Kelos Maia. Até já.
estamos de volta para a segunda parte do Queluz com o seu Car My Basket. Tudo ainda em aberto, 38-34. O Queluz vai estando na frente, já chegou a dispor de vantagens de 10 pontos, 11 pontos. Acho que a vantagem máxima que o Queluz teve foi de 12 pontos. O Maia Basket ainda não esteve na frente e, portanto, mas isso não quer dizer nada, basta estar na frente, não é? basta no final, no último segundo, estarem na frente e para ganhar o jogo. E Pedro, o que é que a gente pode esperar desta segunda parte? Que a equipa do Maia no ataque tem tido algumas dificuldades, os americanos estão a ter dificuldades em atacar o cesto, estão a ter dificuldades em marcar pontos, principalmente o Miles Douglas está aqui com 1-7 em lançamentos, mas a verdade é que os jogadores portugueses têm assumido as despesas dos pontos, não é? Nós vemos o Manuel Magalhães, o Diogo Gomes, o João Guerreiro, o João Lucas, são todos jogadores que estão a marcar pontos e a contribuir para o ataque. É óbvio que aqui, se houver aqui uma alteração e o Mike Douglas e o McKillen começarem a marcar mais pontos, as coisas podem se tornar mais complicadas para o lado do Queluz, principalmente porque estamos aqui a falar dos dois jogadores interiores, e o Queluz está sem o Josimar. O Sebastião começou bastante bem, entretanto depois quando reentrou as coisas não correram tão bem e acabou por sair mais cedo do que provavelmente se previa. E acho que o Maia vai continuar a tentar explorar essa questão da ausência do Josimar ali na defesa. Do lado do Queluz, as coisas têm estado a correr bem, principalmente quando o Drew Bugs esteve em campo. Ele tem conseguido lidar bem com a pressão que os jogadores do Maia estão a impor sobre a bola e sobre a linha de passe, e isso também é fundamental. A equipa conseguir ter calma e manter a posse de bola, não se precipitar e criar turnovers nem lançamentos precipitados, é óbvio que conseguindo fazer isso, vamos sempre conseguir ter vantagem neste jogo. Tudo quase pronto para começarmos esta segunda parte. Aqui nas estatísticas coletivas de realçar, que, por exemplo, o Maia Basket já trouxe 11 pontos do banco, por Manuel Magalhães e João Lucas, enquanto que o Queluz ainda só 2 pontos vieram do banco, e aqui a habitual profundidade do Queluz a não se fazer sentir. Ora, o Queluz volta com Gonçalo Tavares, Drew Bugs, Latrevian Black, Sebastião Oliveira e Jordan Taylor, o seu 5 inicial, e o Maia Basket regressa também com o 5 inicial. Diogo Gomes, João Lucas, João Barata. É o 5. Eu acho que é o 5. Não, estava o Milton no lugar do João Lucas. Estava o Milton no lugar do João Lucas, exatamente. Só essa alteração. Depois tem os dois americanos, Miles Douglas e McMillan. Já se joga esta segunda parte. Tudo se vai decidir. Bem, ali o Sebastião Oliveira e agora ali a pisar. Bem, Sebastião Oliveira tem estado muito bem defensivamente, conseguir entrar ali naquela linha de passe. Ele a nível defensivo está exímio. O que eu falei há pouco foi que teve menos bem, foi naquela perda de bola e o César acabou por tirar, mas a nível defensivo tem estado muito bem ali a fechar os caminhos dos postes do Maia. Jordan Taylor. O Maia continua na defesa da zona com o Cacabou. Muito bem, Sebastião Oliveira a aparecer ali no meio do garrafão, a subir, mas mais uma vez a pôr a bola ali à mostra. 4 segundos para atacar. E Drew Bugs vai subir. Muito bem jogado. É bem jogado, mas não consegue converter. E o ressalto é de Miles Douglas. Vem determinado este Maia em dar a volta ao marcador. É Miles Douglas a subir de 3. E aí está a converter Miles Douglas. E a pôr o jogo a 1 ponto. 38-37. O Maia continua aqui nesta defesa 1-2-2, ou 2-1-2, há que procurar o espaço. Vai a sacar ali aquela bola, McMillan, que a luz está a meter as bolas nas mãos dos jogadores do Maia. Agora ali o Miles Douglas a devolver a simpatia, a amabilidade, e a perder também uma bola má perdida. E agora o Latrevin Black também, a não querer ficar atrás e a dar a bola ao João Lucas. É a grande confusão nos ataques agora. João Barato. Pouco a ter evidência de parte a parte. Lucas a de 3 pontos. O Maia a procurar. Vai passar para a frente a primeira vez. É não conseguir.
converter. Drew Bugs. Bem, agora o Drew Bugs segurar o jogo. É preciso que a Luz encontrar aqui um antídoto para esta defesa. Jordan Taylor ali a procurar um contra um e vai ficar sem ela. E vai Miles Douglas até ao fim. A falhar, ganha o ressalto do João Lucas e marca, está na frente o Maia Basket, 38-39. Pela primeira vez, o Maia Basket na frente a entrar com um parcial de 5-0 nesta segunda parte, que a Luz não encontra soluções para, já parece-me que para esta defesa zona. Parece-me que o Maia está a defender a zona quando marca e homem quando falha. Está a alternar, não é? Homem quando falha e zona quando marca. Isto, essas alternâncias, quando bem feitas e bem coordenadas, causa muito problema. Agora passou para o homem outra vez. Exato. Estava em zona, entrou no homem. Homem. E é Jordan Taylor que vai ali contra tudo e contra todos. Ele tenta ganhar o salto e vai ser dois lances livres. Há uma falta ali debaixo. É de... Vamos ver a quem é que saiu a falta. Se foi ao João Lucas. Vai ser a quarta falta do jogador. Parece que sim. Do Maia. É. O treinador do Rui Gomes já chama a Milton. Quarta falta de João Lucas. Milton Valente. É. Vem Milton Valente para o lugar do jogador do Maia, que não está nada satisfeito. Esta questão das alternâncias defensivas é muito difícil de fazer, não é? Porque tem que estarem os 5 jogadores coordenados com o treinador e saber exatamente quando é que estão em homem e quando é que estão em zona. Basta um enganar-se e dar um buraco autêntico na defesa. Exato. Mas quando bem feitas podem ser muito eficazes, porque a equipa contrária não sabe o que atacar, perde muito tempo até perceber o que é que tem que atacar. Jordan Taylor converte os dois e põe o Kelos de novo na frente. Agora é alternância no marcador, 40-39 para o Kelos. Sexto cá, sexto lá. Mas entrou bem o Maia nesta segunda parte. Ali à procura ali de Miles Douglas. A Driven Black a tentar defender ali o americano de Maia. E assim que vai se suspender a vir até ao fim. Ei. E a sacar ali uma falta. Ele mandou-se para cima. Ele tem feito isso. Ele salta para a frente em vez de saltar para cima no último apoio, salta para a frente e tira a falta. É um pouco. Segunda pronto. Falta de Black no Kelos. Dois lances livres para Miles Douglas. A falhar o primeiro. Ele tem uma média de 77% nesta época. Nesta temporada, 77%, mas agora a vacilar e a falhar ali o primeiro. 40-39. Mais um lance livre para empatar a partida. Marca e tudo igual. 40-40. É Drew Bugs agora a conduzir ali aquele ataque, o ataque do Kelos. Jordan Taylor. Está em zona agora, não é? Aí não vai. Muito longe. É a Sebastião Oliveira que vai conseguir garantir ali o ressalto ofensivo. Está o Gonçalo no canto. Sebastião veio. Muito bem. Vai falhar Gonçalo Tavares. Lá vem o Maia. Bem tirado. O Maia vinha à espera que ele mudasse de mão. Bem defendido. Que grande contra dali do João Barão. Muito bem. Muito inteligente. Esperou que a Driven Black definisse e depois fez um contra espetacular. João Barão tem Black. Um contra dois, não é? Manter-se pelo meio para evitar o passe e depois no último momento a desarmar a Driven Black. Muito bem defendido. Muito inteligente. Grande agora. Quando as coisas apertam, aparece Drew Bugs com mais um triplo. Agora é Diogo Gomes. Se o jogo na primeira parte já foi bom, agora está a subir de nível. É um triplo de João Barata. É Milton Valente a garantir o ressalto ofensivo, a subir, a falhar. Jordan Taylor a ir lá acima. E é falta de Milton Valente, parece. Falta para quem? Parece no ressalto. É. Ele carregou ali no ressalto ofensivo, mas o Jordan já tinha a bola na mão. Aqui há alguma confusão. É a terceira falta de Milton Valente. Começa a ter também alguns problemas de faltas. Sim, ele entrou para o lugar do João Lucas, estava com problemas de faltas e ele próprio criou aqui um problema de faltas para si mesmo. Para já fica em campo. Sim, mas ainda é cedo, eu acho que
Não sei se o Rui Gomes não se vai arrepender. Ainda por cima a defender o Drew Bugs. Pode ter aqui problemas acrescidos. Não, agora é zona, claro, lá está. Está a história, não está coordenada, apareceu um buraco. O Milton Valente saltou para o Drew Bugs, pensava que estava a defender homem. Não, foi o Douglas, já vinha desde há pouco, pensava que estava em homem. O Rui Gomes chamou a atenção, mas ele teve sempre distraído. O Bugs é garantir ali aquele ressalto depois de tentativa de triplo de Miles Douglas. E agora estão em homem. Sim. Jordan Taylor, Drew Bugs. Troca defensiva. Drew Bugs vai explorar o drible. Conseguir agora marcar e este barata que vai lá acima garantir este ressalto. Muito bem o Sebastião, só não conseguiu foi depois ganhar o ressalto, mas esteve muito bem ali a contrariar o barato. Ele sai à ajuda, é preciso haver alguém que o ajude depois do ressalto. Já está André Jardim também em campo. Se vai lá vir aqui para o canto, André Jardim a entrar. O Sebastião Oliveira ali a ser surpreendido, mas muito bem o Diogo Gomes. Grande triplo agora. Grande bola do Diogo. Grande bola do Diogo Gomes a pôr de novo no marcador. 45-47. Vai ser o lançamento. André Jardim. Aí ali muita confusão. O Maia está por cima no jogo. César já pediu ali uma paragem à mesa. Vamos ver quando é que vai ser dada. Porque precisa mesmo de se preparar melhor aqui para esta defesa do Maia. Miles Douglas agora ali vai sacar e a terceira falta do leque. Problemas também ali para o Queluz. Esta falta parece que não havia necessidade. Não foi ultrapassado, mas havia muita ajuda. Não havia necessidade de lá meter a mão. E o Maia aqui a criar bastante problema com estas alternâncias defensivas. Sim, o Queluz não se está a encontrar ofensivamente. Sim, tem que ter dificuldade, principalmente quando estão em zona. No homem o Drew Bugs tem conseguido jogar um contra um, mas quando estão em zona o Queluz está a encontrar muitas dificuldades. É preciso ali a bola entrar dentro, a bola sair, procurar o espaço, aquela zona. É muito subida, tem muito espaço nos cantos e quem faz os cantos são os homens de trás, portanto quando eles fecham o canto, abrem debaixo do cesto, é preciso aqui aqueles encontrar melhores lançamentos e melhores leituras. Sim, porque está a forçar muito ali os ataques e não consegue encontrar a melhor solução. A maioria dos ataques do Queluz partem aqui da parte superior do garrafão, da linha 3 pontos, e aí que esta defesa 3-2, onde só a maioria dos defesas, não é? A vantagem, o buraco vai estar nos cantos ou debaixo do cesto. E é aí que é necessário haver pôr lançadores nos cantos e homens a aparecer a posto baixo para encontrar as soluções onde vai aparecer os buracos na defesa do Maia. Vamos ao jogo. A posse de bola é do Maia Basket ali no ataque. Maia que voltou determinado dos balneários e já está na frente. Já um excelente regresso das balneárias para o Maia. João Barata procurar ali Miles Douglas, vai tentar jogar um contra um com Jordan Taylor, vir para fora, vai lançar um triplo. Ai, nada, que a bola andou lá dentro. É Milton Valente, garante o ressalto ofensivo. Diogo Gomes, Carlos também tirou o Sebastião Oliveira, entrou o Gonçalo Tavares aqui a perder um bocado de centímetros debaixo de cesto. Falta atacante. Não conta, foi falta atacante, Miles Douglas. É a primeira falta do jogador do Maia. Foi inteligente Black a colocar-se ali no caminho do. E a reação do banco do Maia a pedir que a falta fosse defensiva. Mas aparece-me que o Black estava fora ali do semicírculo e que estava lá. E foi o contacto foi promovido pelo jogador do Maia. Mais uma paragem para limpar ali o piso.
sempre importante para não pôr a integridade física dos jogadores em causa. O Bugs vai ajudando os jovens atletas. O César aproveita para chamar ali o André Jardim e o Gonçalo Tavares e dar ali umas indicações. Mais uma vez, um jogo com bastante público aqui no Caldeirão. Sim, parece-me que veio muita gente de apoiar a equipa do Maio também. Muita também gente do Maio ali, algumas jogadoras que eu conheço ali. Ok. E é isto o basquetebol, é muita emoção, muito... Mais uma vez a zona, sai o lançamento agora do Buzz Bang. Triplo do Drew Bugs. 14º ponto para o americano do Queluz. Ele que já tem também 7 assistências e 5 ressaltos. João Barato. Queluz parece-me também. É agora o Jordan Taylor entrar na linha de passe. Queluz parece-me também que trocou para uma zona agora. Entrar ali na linha de passe, 7 segundos de ataque ainda para o Maia. Ele está aqui também numa zona 2-3. Bem, o Diogo ali a procurar. Boa bola. Falta saia. Parece que foi o Jardim. E entrando. Não. Falta o número 5. Black. Latrivin Black, quarta falta. Problemas de faltas ali para o americano do Queluz. E lá vem Sebastião. E aqui começa a ser um problema. Oliveira tem em segundo 2 faltas. Jogadores de dentro do Queluz a ficarem ali tapados. Para além da ausência do Josimar, começa-se agora a ter problemas nos jogadores interiores. É. Pode ser um fator determinante aqui neste jogo. 3-0-4 para jogar, 48-47. Jogaço no Caldeirão. Sim, está a ser um jogo muito interessante. Joga-se também muito nos bancos. Aqui com as defesas e com tudo, com a pressão, com tudo que tem o banco tem incrível em ambas as equipas. Diogo Gomes na linha lance livre a marcar o primeiro. Ele tem uma média de 77% daquela linha. Segundo lance livre para Diogo Gomes. A falhar o segundo, sai já o Queluz. Eu não consegui correr agora com bola. Drew Bugs vai procurar Jordan Taylor, André Jardim, claro, é isto. Mas o André não conseguiu converter e a posse de bola é do Queluz. Por acaso acho que era ao contrário, mas. Esse lançamento agora para não entrar, mas acho que foi o Sebastião que meteu ali uma mãozinha marota. Mas o árbitro ali de baixo, mais bem colocado até que nós, eu não consigo ver aqui a repetição, mas mais bem colocado que nós, a assinalar a posse de bola para o Queluz. Vai sim, o André Jardim a lançar e a bola curta. A entrar. O Sebastião a dar luta ali no ressalto ofensivo, 48-48. Tudo empatado, Manuel Magalhães também já está de novo de volta ao jogo. Mas Douglas a penetrar ali pelo meio do sexto e 2 pontos a falta. Saiu há pouco. Muito bem, Miles Douglas agora. Diogo Gomes deu lugar ao Manuel Magalhães, troca de base. Diogo Gomes está a fazer um bom jogo. Sim, tem bastantes pontos, sem ser potencial importante. Diogo Gomes já leva 10 pontos marcados na partida. E agora é Miles Douglas, também chegou ao 10º ponto. 11º agora. Miles Douglas a aparecer na partida nesta segunda parte. Tem 9 pontos em 48-51. 2:30 para jogar. Regressa à zona, o Queluz vai procurar. O Queluz está a jogar muito por cima, onde estão as defesas. Muito afastados do cesto. Portanto, já está o. Agora ali André Jardim. André Jardim vai sofrer ali uma falta de Miles Douglas. Há pouco o Queluz, neste ataque da zona, tinha o André Jardim num lado e o Gonçalo Tavares encostados aos cantos. E foi a forma como conseguiu encontrar o lançamento. Agora estavam ataque, os dois ali do mesmo lado. Estavam do mesmo lado, estava o Gonçalo já veio para cima, estávamos a atacar com toda a gente. Em cima dos defesas do Maia, o ataque foi muito menos eficaz. André Jardim a marcar o primeiro.
Marco Alverde também o segundo, 50-51. Vem Ricardo Dias para o lugar de McMillan. André Jardim precisa aqui de, destes pontos, de alguma confiança. Pode ser um jogador que seja fundamental depois no quarto período. Sim, porque ele contra esta zona ainda não se estreou. Ainda não. Precisa marcar. Quatro triplos tentados. Começar a aquecer. Mas ainda não marcou nenhum. Carlos mantém-se na defesa zona. Miles Douglas agora. Grande triplo de Miles Douglas. 50-54. É um Maia que está na frente. Está a vencer este período por 8 pontos. Agora Sebastião Oliveira a meter-se ali na boca do lobo. Drew Bugs a procurar ali. Solta para Gonçalo Tavares. Vai lançar de 3. Dentro! Importantíssimo este triplo. 54-53. É hora dos atiradores chegarem à frente. João Barata. Mais Douglas. Está de mão quente. Agora a falhar. Salto para Gonçalo Tavares. Drew Bugs. 1-20 para jogar neste terceiro período. Mas aqui o Bugs ali a forçar aquele lançamento. Mais Douglas a garantir o defalque, o salto defensivo. E a sair em drible para o ataque. A parar nos 3 pontos. Dentro! Não, é 2 pontos só. Faz a sinalética Daniel Oliveira. E agora vai ser um turnover. 53-56. Já estamos dentro do último minuto deste terceiro período. E o Maia deu a cambalhota no marcador. Sim, nesta segunda parte. Como eu estava a dizer no início da segunda parte, meio que em jeito de previsão, eu disse: os americanos, principalmente o Douglas, começar a marcar, isso vai se complicar. Exatamente. E eu tinha 2 pontos ao intervalo e neste momento já tem 14. Tenho 12 pontos em 9 minutos. 12 pontos em 9 minutos é obra. Vai ser preciso aqui contrariar este norte-americano da equipa do Maia, que se começa, continua com este ritmo, as coisas vão ser muito complicadas. Ele já se está a aproximar da sua média, ele tem uma média de 20 pontos por jogo, agora já tem 14. Ao intervalo estava muito apagado, mas agora a pegar no jogo, e o Maia a beneficiar-me muito com isso. É Afonso Guedes que vem defender agora o Miles Douglas. Ele entrou para o lugar do André Jardim. Novo isolamento para o Miles Douglas. Em cima dele, mais um triplo. Está a abrir o livro o Miles Douglas. Isto é muito bem defendido, não é? Nada a dizer. O Afonso Guedes estava lá, mas está muito lá. Bem o Miles Douglas. Ali com mais um grande triplo. Novamente aqui os problemas na zona. Que eles vão estar a encontrar problemas contra esta zona. E o Miles Douglas a abrir o livro. Sabes, continua a jogar muito por fora aqui neste ataque a esta zona. Não, Magalhães sai já frustrado. 2 assistos para o Drew Bugs. Vai-lhe ao primeiro. Segundo lance livre. Não é hora para falhar lances livres neste momento. Marca o segundo. A equipa do Maio, que está conduzido pelo Diogo Gomes. Faltam 12 segundos e marca 2 pontos. Deixa 7 segundos bem. No ataque. Com o último ataque do Calus. 7 pontos de vantagem para o Maia. 2, 1, a Drew Bugs ali a não conseguir. E o Maia virou do avesso este jogo. Virou completamente do avesso neste terceiro período. Na primeira parte não esteve nenhuma vez à frente e agora vence este período por 25-16. 27-16, salvo erro. Sim, foi 11. 27-16. Estavam 4 de diferença ao intervalo. Exatamente, 27-16. Venceu por 9 pontos e por isso está com 7 pontos de vantagem. Marca muitos pontos aqui a. Também foi determinante aqui não só o ataque, mas como a defesa. Queremos a perder-se completamente
neste ataque, principalmente quando estava em zona. Quando o Maia esteve em homem, fomos conseguindo encontrar soluções. Na zona foi muito complicado, a maioria dos ataques foi muito confuso e isso reverte-se aqui no marcador. Tivemos um triplo do Gonçalo Tavares, mas muito pouco mais que isso. E as coisas estão... Vai ser preciso o Sérgio encontrar aqui soluções, vai ser preciso melhorar este ataque à defesa zona para sairmos daqui vencedores deste jogo. E é preciso parar Miles Douglas, que sim, convém. Se ao intervalo tinha 2 pontos, agora já vai com 19 pontos e 10 ressaltos, portanto abriu completamente o livro e começou a pegar no jogo e a assumir a sua condição de melhor marcador desta equipa de Maia. Miles Douglas marcou 17 pontos neste período. 17 dos 27, portanto. É por aqui também que o Queluz tem que parar a equipa do Maia. Sim. Diogo Gomes muito bem na partida, com 12 pontos também. Entretanto, o Miles Douglas estava com 1-7, portanto 14% ao intervalo, agora está com 7-17. 41%. Exatamente. E no Queluz é Drew Bugs com 15 pontos e 8 assistências e 5 ressaltos. Gonçalo Tavares com 14 pontos. 2 assistências, e Latrivian Black, que tem 4 faltas, está tapado por faltas, com 10 pontos e 8 ressaltos. Mas claramente Maia muito melhor nesta segunda parte, a pôr aqui muitos problemas ao Queluz. Havia várias trocas agora na equipa do Maia. Entrou o Pedro Lopes, número 15, e o Ricardo Dias, número 30, penso que pode jogar para o lugar do João Barata. Sim, e também está o Manuel Magalhães. Sim, o Manuel Magalhães tinha entrado para o Milton Valente e Miles Douglas, claro. No Queluz está Afonso Guedes, Gonçalo Tavares, Jordan Taylor, Drew Bugs e Sebastião Oliveira. E tudo se vai decidir nestes 10 minutos. Quarto período. É Drew Bugs a subir ali de 3. É, não conseguiu com muita oposição. Bem o Afonso. E agora ali a sair uma falta. Penso que é o Douglas. É. Terceira falta de Miles Douglas. Muito bem o Afonso no ressalto. E muito bem o Afonso ali a conseguir aquele ressalto ofensivo. Vai ter direito a 2 lances livres. É um jogador muito combativo e bate sempre aqui com os postes norte-americanos, sim, sim. Das equipas contrárias de igual para igual. Em termos físicos, bate sempre de igual para igual. Marca o primeiro. E os pontos são importantes para aproximar a equipa do Maia no resultado. Marca também o segundo, bem Afonso Guedes na linha lance livre, 56-61. Queluz agora na defesa homem. Ai, Drupas quase que saca aquela bola e passa. Ricardo Dias precipitou-se, quis arrancar e arrancou e fez a violação da regra dos apoios. Posse de bola para o Queluz, Drew Bugs quase que sacava a bola, sim. Acabou por... Sim. O Pedro Lopes atrapalhou-se com a bola e acabou por fazer passos. Olha, e é ali o Douglas que está a pegar ali no Drew Bugs. Drew Bugs agora, sim. O Maia fez a onda. Novo troca, Drew Bugs está com o Ricardo Dias, vai aproveitar a vantagem. E tirar Ricardo Dias. Segunda falta de Ricardo Dias e Drew Bugs vai para a linha de lance livre. É isso que eu estava a dizer. Normalmente o Queluz, quando enfrenta a defesa homem, o Drew Bugs passa no primeiro bloqueio e a seguir com a troca tira sempre vantagem. É importante agora marcar nos lance livres. Quando as coisas não estão a correr bem no ataque, é importante estes pontos. Quase com pontos extra, não é? Que não surgem do... Marca o primeiro. Que não surgem do jogo corrido. Ajudam a equipa a manter-se. 4 pontos de diferença neste momento. Marca também o segundo, Drew Bugs. 58-61. Maia a procurar o Douglas, já está.
É jogado no pé direto, sem troca. Tem o Afonso, mantém-se pela frente. Muito bem. O Miles Douglas tem uma capacidade. Ele é alto, mas tem recursos técnicos fantásticos. Agora ali o Drew quase a parar nos 3 pontos. E até muito longe. Jordan Taylor a exagerar agora. Tinha espaço até para poder penetrar. Agora ali. Ele hesitou. Ele queria. Muito bem, o Ricardo Dias, devagar, o Pedro Lopes. Devagar, devagarinho, o Pedro Lopes foi por ali de fora e converteu 2 pontos, 58-63. Agora é Jordan Taylor que vai penetrar, acho que perde a bola, continua com ela, vai continuar ali à procura de... Ei! Caramba! Deu-lhe ali... É a quarta falta, Milton. Milton a fazer a quarta falta, mas baixou ali a cancela. O Afonso até viu estrelas. Vamos mexer ou não? Vai mexer. Não é, nunca seria antidesportivo porque ele tentou jogar. Sim, a bola, tentou jogar tirar a bola. Nunca seria antidesportivo. Vem João Barata para o lugar de Milton Valente, que tem 4 faltas. Drew Bugs. É do bloqueio, já houve a troca, está com o Ricardo Dias pela frente. Vem o Sebastião. E vem entrar, vai entrar. Vai. Muito bem o Sebastião no ressalto. Sim, muito bem. Agora Afonso a manter-se na frente do Douglas. E ao forçar aqui esta falta. Mas já o Afonso está exímio aqui na defesa do Douglas. Os pontos que ele marcou, não havia mais nada a fazer defensivamente e de resto tem conseguido cortar-lhe espaço, aparecendo no lance livre quando está o lançamento. Há pouco também o bloqueio direto conseguiu evitar a troca e manter-se pela frente. O McMillan e Diogo Gomes. Curioso para já, a equipa do Maia tem mantido sempre, a maior parte do tempo, tentado só com um dos americanos dentro de campo. Veremos depois no final do jogo, quando se aproximar a fase mesmo de decisão, se vai ter os dois. Agora a tirar o Douglas para fazer entrar o McMillan. São Barata. Vai penetrar ali. Ganha espaço. Que jogado. Grande bola do Barata. Avançar do lado contrário. Que grande bola. Muito bem, João Barata. A pôr mais de novo. Vai ser no lançamento Taylor. Taylor. A bola a subir. E está fora em cima. A exagerar muito ali. O Jordan Taylor está a exagerar nestes tiros de 3 pontos. Está fora. 7:30 para jogar, Maia na frente, 60-65. Quer usar lutar para não perder o jogo. Poderá ser esta a primeira derrota aqui do Queluz no Caldeirão. Faltam ainda 7 minutos, mas esperemos que. Esperemos que não, mas. Não, que... mas o Maia está a dar muito boa conta de si. Uma nota muito boa para o Maia a mostrar aqui toda a sua valia. Aliás, estas duas equipas têm feito uma época absolutamente fantástica. Agora ali um triplo. Ai, grande ressalto de Manuel Magalhães. Está muito bem o Maia. 7 pontos de vantagem, 60-67. E César Rodrigues a parar o jogo mais uma vez. À procura de soluções para inverter aqui a tendência do marcador. Não está fácil, o Maia tem conseguido estar muito agressivo, tanto na defesa como no ataque, aqui neste exemplo deste ressalto do Manuel Magalhães, e as coisas estão a complicar. Está a carregar ali no ressalto ofensivo, já ganhou 11 ressaltos ofensivos o Maia neste jogo, e a causar muitos problemas ao Queluz na tabela defensiva. O Queluz tem 22 ressaltos conquistados defensivos, mas já permitiu 11 ressaltos ao Maia, e isso a fazer-se sentir também no marcador, porque dá a hipótese de segundos lançamentos. Nos destaques estatísticos aqui,
que é a luz a baixar claramente os lançamentos de campo, já só tem 38% nos lançamentos de campo. Enquanto que o Maia subiu, tem 45%, 55,2 pontos e 27,3 pontos. E o Queluz está com 26% de 3 pontos e 50% nos 2 pontos. Drew Bugs, estamos a entrar 7 minutos para jogar. Jordan Taylor, mais uma vez de 3 pontos. Agora até se percebeu, mas a falhar mais uma vez, e posse de bola para o Maia. O Taylor está com 1 em 8, 1 em 7, 3 pontos. 1 em 8, este ainda não estava categorizado aí, tem 1 em 8. Portanto, claramente não é esta a solução, alguém tem que dizer isso ao Jordan Taylor. Não, Magalhães, João Barata a sair numa flecha ali daquele bloqueio. Agora a procurar ali o... uma vez o bloqueio, é Macmillan ali de 3 pontos a não conseguir. Agora vamos. Salto para Jordan Taylor. O Queluz não está a conseguir correr como gosta, não é? Deveria... Isso é um dos méritos do Maia. O Queluz deveria forçar isso, porque agora, uma interseção ali. A verdade é que quando há contra-ataques não vai deixar a equipa do Maia montar esta zona, que é o que está a criar problemas. Se conseguimos atacar rápido, nem dar tempo para eles montarem a zona, era o ideal. Mas agora passam para o homem. Não tem efeito, a bola bateu na... A bola saiu e passaram para o homem. Sim. Mais uma alternância. Sebastião a receber ali. O Drubax vai jogar um bocadinho direto. Muito bem, encontrar ali o Sebastião. Sebastião vai podia ter falhar. Metido aqui no campo. Bom passo agora, Diogo Gomes. Pois vá. Muito bem, o Maia está por cima no jogo. Mais 2 pontos, já são 9, quando faltam 6 minutos para jogar nesta partida. Drew Bugs a tirar falta e marcar 2 pontos. Grande bola de Drew Bugs. 19º ponto do americano base do Queluz. Maia precisa de ganhar este jogo, porque com a derrota contra o Galitos já tem 3 derrotas. O Queluz, se perder, fica ainda na frente com 2 derrotas, tal como o Galitos. Mas o Maia fica mais próximo do... continua, aproxima-se dos 2 lugares de cima. Uhum. Enquanto que, se perder, o Maia já fica com 4 derrotas, o que poderá ser importante na luta pelos lugares cimeiros, não é? Sim, sim. Drew Bugs com mais um lance livre. A converter, 63-69. Maia ainda com 6 pontos de vantagem. Então, já vai precisar aqui da ajuda do povo do Caldeirão para apertar aqui na defesa. O Caldeirão a fazer-se ouvir ali, a assobiar o ataque do Maia. João Barata a procurar ali de Macmillan com Sebastião Oliveira. Falta em baixo. Terceira falta de Sebastião Oliveira. Black já está dentro de campo, tem 4 faltas. Vai voltar também o João Lucas, também tem 4 faltas para o lugar do número 30, Ricardo Dias. É hora de pôr as armas todas dentro de campo. Sim, sim, sim. Mas já o Douglas continua de fora. Faltam ainda 5 minutos e meio para jogar. Sim, mas não deve demorar muito a vir para dentro de campo. Acredito ali na passando a barreira dos 5 minutos. Mais uns 30 segundos, 1 minuto. Sim. E o Rui Gomes, de certeza, que não se vai esquecer dele no banco. Posição, 14 segundos para atacar. A bola já está em Diogo Gomes. Bloqueio direto, vai lançar. A falhar e ressalto para o Queluz. Sebastião Oliveira saiu ali disparado depois de um empurrão. A volta à nossa conta. Jova troca aqui no bloqueio. O Banco vai explorar. Vai ser o lançamento de Afonso Guedes.
É só dois. Estava a pisar ligeiramente a linha. 65-69. Mas bem, Drew Bugs agora a penetrar, a assistir para fora e Afonso Guedes a não perdoar. É o Caldeirão aí vem. Eu já sabia, não é? Foi só o Queluz encostar mais um bocadinho. Agora lá, trevendo o moleque agora ali na carroçada. O Queluz encostar ali a 4 pontos e vem Miles Douglas, vem aí problemas para o Queluz. Disse que eram mais 30 segundos e lá está. Muito bem o passe. E ele a fazer aquele sinal dos binóculos. O jogo não para e Miles Douglas não entra. E o Queluz já só está a 2 pontos, 67-69. Muita emoção ainda no jogo. Muito inteligente, mas a falhar. E é o Caldeirão a fazer-se ouvir. O Caldeirão entusiasma-se. É aquela luz com posse de bola para empatar ou passar para a frente. E agora ali é pé. E Miles Douglas para dentro de campo. Um excelente americano este Miles Douglas. O César dá a indicação, acho que é o Afonso Guedes, para pegar no Miles Douglas. Sim, é como estava há bocado, é como estava a resultar. A resultar é, não, mas estava a correr melhor. Entretanto, já barulho no Caldeirão. 14 segundos para jogar. O Maia está em homem. Douglas com o Drubugs. Vai sair a troca, já está. E tira a falta ali. E é a quinta falta do João Lucas. E Drubugs já tem um duplo-duplo, não é? Sim. Eu estou lesionado esta semana. Recuperou já em cima do jogo. Já leva 20 pontos e 10 assistências. Mais 7 ressaltos. Drubugs a encher o campo também. Se mais Douglas do lado do Maia já tem 19 pontos e 11 ressaltos, também já tem um duplo-duplo. Drew Bugs a responder à altura. Vem também Pedro Lopes. Sim, para o lugar do João Lucas, fez a quinta falta. O Rui Gomes ali a falar com o Daniel Oliveira. E dois lances livres do Bugs podem estar no marcador. A falhar o primeiro, não é hora de falhar lances livres. Lance livre, falhar também. Bem, Marcel. A falhar ali aquele lançamento e a bola do Queluz. O Black parece que levou ali uma chapada, uma coisa qualquer, muita confusão, muita intensidade neste jogo. Muito assumido nas tabelas, nesta altura. Muita luta, muita intensidade. E se por vezes não é bem jogado, entrega, não falta de parte a parte. Agora com os dois lances falhados, o Queluz ainda a 2 pontos, mas com posse de bola. Drew Bugs agora a ficar ali com o McMillan. 10 segundos para atacar, vai jogar aquele 1 contra 1. Tenta tirar a faca, bem o Afonso Guedes. São dois lances livres, é a falta do Douglas. Falta do Douglas, é a quarta falta do Miles Douglas. E o Afonso Guedes vai para a linha de lance livre. A questão aqui do Afonso Guedes não está no ressalto, é fundamental. Uma bola já estava perdida, um péssimo lançamento do Drew Bugs. Sim. E acabamos por ter dois lances livres para voltar a tentar empatar o jogo. É muito bonito ver esta entrega de jogadores de parte a parte. Sim. Quer do Maia, quer do Queluz, são duas equipas com um coração, com uma alma. Excelente, dois grupos muito coesos, duas equipas que lutam por todas as posses de bola até ao fim. Sim, e é jogar assim que só tiveram os resultados que tiveram na primeira. Mais um lance livre falhado. Na primeira fase. Uma fase importante da partida que ele usa a falhar muitos lances livres. Sim, já temos aqui o terceiro seguido. Tinha dois do Drew Bugs e este do Afonso.
veremos como sai o segundo, a falhar de novo, mais um lance livre. Quatro lances livres seguidos falhados por Queluz numa fase importantíssima da partida. Podem vir a ser importantes no desfecho da partida. É mais Douglas, lá está, agora fica com o Sebastião Oliveira. Vai passar. Grande contra. Grande contra de Sebastião Oliveira, mais Douglas a não ir na finta e depois a ir lá acima. Deixa 5 segundos no relógio para atacar. Sim. Vamos ver o que é que o Maia vai tirar daqui. Provavelmente a bola cortar para o Douglas outra vez. 4, ele não está a ver o relógio. 2, sai longo. Airball. Sai um airball muito longo. Mais um ataque para empatar o jogo. Drew Bugs agora ali com o Pedro Lopes. Sai o McMillan ali, a show off ali ao McMillan. Se é lançamento para passar para a frente. Não passa. E o erro só tem o McMillan. 67-69. Que a Luz teve 3 oportunidades já para encostar, a desperdiçar 3 oportunidades. Vem o Jordan Taylor também já. Falta em baixo. Dribles. Não, falta no chão. Falta em baixo. É no drible. É no drible. Sim, não, mas o marca a falta. O árbitro já tinha apitado bem antes de ele lançar. Falta de Gonçalo Tavares. Posso dar para o Maia. 2.51 para jogar. 2 pontos de vantagem para o Maia. Jordan Taylor para o lugar do Afonso Guedes. Afonso Guedes. Velho Black pegar o Douglas. Diogo Gomes. Falta. Falta do Sebastião. Yeah. É a quarta falta também. Quarta falta de Sebastião Oliveira. Vai dar lance livre. Ainda não. Não, ainda não. Agora a seguir é que está. As duas equipas agora no bónus. Não bloqueio. Deu Gomes procurar ali os bloqueios, a ver se liberta. Gonçalo Tavares na frente dele. Troca a outra, troca a vantagem. João Barata a tentar ali com a triple. Está bola. Salto para Sebastião Oliveira. 2.30 para jogar. Bem, Drew Bugs agora com os... Muito bem, Sebastião. Muito bem, Sebastião. Eu ganho bem os ressaltos ofensivos, mas depois não consegue concretizar. Falta-lhe ali a força. Ai, agora ofensiva, claro. Claro, claro, claro. E é a quinta falta ainda possível. Quinta do Sebastião. Vai regressar o Afonso, provavelmente. Lá está. Kelly já teve 4 posses de bola para poder empatar ou passar para a frente. E não consegue, numa fase destas, nem da linha de lance livre conseguir. É. O jogo está com esta pontuação há muito tempo. Tem que estar conseguindo defender bem, ganhar saltos, mas... Precisava de aproveitar. Está-se a jogar com muito coração e pouco discernimento. Miles Douglas. Muito bem, Afonso Guedes a sacar aquela bola. Jordan Taylor a soltar para Drew Bugs. Bugs a ir até ao fim. Não. É ali em contra. Maia a tentar ainda pressionar ali a ver se tinha a posse de bola. É mais uma posse de bola para que eles poderem empatar ou passar para a frente. É muita emoção aqui no Caldeirão. Muita emoção no Caldeirão. Muito... Neste momento falta a razão. Sobra o coração. Sim, o jogo está a 67-69. Há vários ataques. Há bastante tempo. Isso não é... Muita entrega, muito coração das duas equipas, mas... Nenhuma delas conseguiu... Faltar aqui muita clareza. O Maia não conseguiu aproveitar o discernimento do Queluz para dar o safado ao resultado. E o Queluz não conseguiu aproveitar... Exato. Aqui a ineficácia do Maia para se aproximar. Bom passo agora, tirar falta. Mais agora dois mais dois lances livres, vamos ver se desta marca. A falta a sair ali ao número 15, Pedro Lopes. Primeira falta do Pedro Lopes.
É Afonso Guedes com dois lances livres para poder empatar a partida. 1:49 para jogar. A tremer mais uma vez. Quinto lance livre consecutivo do Queluz. Falhado. Assim é difícil de ganhar jogos. Assim é muito difícil. César Rodrigues a puxar ali pelo Caldeirão. Vamos ver se marca o segundo. A converter, já ia dizer que ia falhar, mas a converter o segundo. Joga um ponto. Maia Basket com a posse de bola. 1:45. Vamos ver o que é que vai sair deste ataque do Maia. É Diogo Gomes que vai ali penetrar. Está à procura ali. É muito bem jogado por Diogo Gomes. Muito bem. Ali o Gonçalo Tavares foi na finta. Sim. E 3 pontos de vantagem para o Maia. 1:30. Um minuto e meio para se decidir tudo. Max a fazer um passe. Muita confusão. E agora ali posse de bola para o Maia. Na raça. Posse de bola para o Maia. Tem tudo para poder disparar. Mas Douglas a pausar o ataque. Vem André Jardim. Já pediu substituição. Mas Douglas a procurar o Leão. Grande contra Drubugs ali. A garantir mais uma posse de bola para o Queluz. A soltar para Afonso Guedes. Drubugs. Já estamos no último minuto. 3 pontos de vantagem. É Jardim Taylor. Ai, que bola. E é Diogo Gomes a segurar aquela bola. Cada posse de bola valor. Cada posse de bola valor. É preciso segurar agora. Rui Gomes já sopra. Diogo Gomes a pausar o ataque. A jogar com o relógio. Vai procurar ali um contra um. Ai, sai atacante. Falta atacante. César Rodrigues pediu antidesportivo, não me parece. Ele foi naquela rotação que meteu ali o braço na boca do. Sim, antidesportivo ajudava muito. O Tavares ajudava, mas não me parece, não parece. Não está correto. Acho que o Diogo forçou ali um bocadinho, fez a sua primeira falta. Sobram 25 segundos para mais que um ataque. Veremos qual é que é a estratégia, se é levar o cronómetro até ao fim. E três procurar pontos. Os 3 pontos, ou se é fazer um ataque rápido, e dois fazer pontos falta. E fazer falta eventualmente. Emoções ao rubro no Caldeirão. Vamos olhar aqui um bocadinho para a estatística. Drubugs com 20 pontos marcados e 10 assistências e 9 ressaltos, quase um triplo duplo. Latrivian Black com 12 pontos e 11 ressaltos, também um duplo-duplo. Gonçalo Tavares com 14 pontos. E no Maia Basket, Miles Douglas com 19 pontos e 11 ressaltos, um duplo-duplo também. McMillan com 10 pontos e 9 ressaltos, também à beira do duplo-duplo. E Diogo Gomes a fazer uma excelente partida com 14 pontos também. E tudo por se decidir, 25 segundos, o Maia vai estando na frente. O Maia vai estando na frente por 3 pontos. Pode carimbar aqui a primeira derrota caseira do Queluz. Houve aqui algumas trocas no parte do Maia entre o Manuel Magalhães e o Milton. Sim, os dois jogadores defensivamente têm mostrado resultados. A opção é por meter a bola no campo defensivo, portanto são 24 segundos de ataque. Eu penso que o Queluz vai arriscar a última posse de bola, os últimos 24 segundos, para procurar ali um triplo, levar o jogo para prolongamento. Parece-me isso. Sim, entretanto há também o André Jardim em campo. O André Jardim, que hoje ainda não marcou. Para o Galo Afonso, mas é sempre ali um perigo maior na linha de 3 pontos. Sim, o Queluz tem para lançar 3 pontos neste momento, aqui 3, 4 jogadores. Normalmente atiram um triplo. Vai para 2, falha. O triplo vai com a bola e agora é preciso um triplo. Pois. E a posse bola do Maia e vão ganhar o jogo. O Black aqui a precipitar-se após o ressalto, devia ter metido para fora, porque agora era bem necessário os 3 pontos. Vai ser uma excelente vitória do Maia. Penso que falta ainda o lance livre.
Sim. Faltam 4 segundos. Só um milagre agora que tira a vitória ao Maia. É necessário falhar sim, os dois e ser. E o Queluz ainda tem 4 segundos para atravessar o campo, sim. Até porque o César também já não tem descontos de tempo. E portanto. Sim, mas o desconto de tempo já saía se a bola entrasse e já acabava o jogo. Não, é necessário falhar os dois, ganhar o ressalto e lançar em 4 segundos. Sim, e é preciso que o Maia deixe lançar e não faça falta, não é? E penso que eles sabem disso também, não é? Falha o primeiro, falha o primeiro. Ainda há esperança. Vou fazer falta. Pode ir para 3 lances livres. Vai falhar o segundo, Bruno Bates. Faz falta. Exatamente. É uma falta inteligente. É uma falta inteligente porque evita. Não, agora é necessário. Ele vai falhar o segundo lance livre. Sim, sim. Essas faltas, isto é um tema sempre. É João Barato inteligente a fazer esta falta, mas Bugs tem que marcar o primeiro, sim, pelo menos. A questão é que agora o Maia abre aqui uma porta para o Queluz ganhar o jogo. Não ia acontecer, não é? Porque sim, claro. Vemos o que é que dá. Marca o primeiro. Isto agora falhando no segundo, vindo para triplo, ganha o jogo, para 2 pontos, pode empatar. O Grubagos olha ali para o Black. Aí. Opa. A assinalar ali a violação, precipitou-se. Não é ele que tem que ir àquele ressalto. Não é. Nunca pode ser ele. Agora é preciso defender e tentar sacar ali a bola, não sei. ...2.2... ...69-71. Maia prestes a conseguir derrotar pela primeira vez no Caldeirão a equipa do Queluz. Primeira derrota da época no Caldeirão. Vamos ver se concretiza. Ele meter ali a bola e, claro, falta imediata. 1.5 é Manuel Magalhães que vai para a linha de lance livre, mas tem que atravessar o campo de um segundo. Sim, pode não. Pode lançar lá atrás. Mas é preciso. Falha o primeiro. Se falhar o segundo também já não podem fazer falta, não é? Pois. Manuel Magalhães na linha do lance livre. Marca. Vêm os triplistas todos. Ver quem é que consegue meter o sexto. Com um segundo e meio. É necessário, vai sair um passo longo. É necessário marcar um triplo. Sim, mas o que ele usa aqui é pagar a fatura daqueles lances livres falhados. Sim, lances livres seguidos falhados. E apagar essa fatura bem cara. Porque podia estar com outro resultado. E assim. Um segundo e meio. A bola parece que vai ser aqui para o Drew Bugs. O lançamento e o Bento ao lado. Vitória do Maia Basket por 3 pontos, 69-72. Primeira derrota no Caldeirão do Queluz com o Silcar. Mas um grande jogo de basquetebol jogado literalmente até ao último segundo. Grande partida de basquetebol, nem sempre bem jogada, mas com muito Sim. coração e muita alma de ambas as equipas, numa entrega irrepreensível ao jogo de todos os intervenientes da partida. Muito bem aqui o Maia conseguiu virar o jogo, que começou muito mal, não é? Começou com 10 pontos de desvantagem. O Douglas até ao intervalo tinha 2 pontos, com uma péssima prestação na primeira parte e muito melhor na segunda. Ia conseguir dar aqui a volta ao jogo. Bem, o Queluz também, a dada altura, conseguiu responder após ser surpreendido. Conseguiu responder e voltar a entrar no jogo
e pior aqui na, no final, a não conseguir aproximar-se. O resultado teve ali 67-69, muito tempo mesmo. E o Queluz a não conseguir chegar-se a empatar e a pagar agora no final. Sim, essa fatura. E a lançar 57% da linha lance livre. Sim, as coisas. Falhou 12 lances livres, o que são é muitos que pontos, é são muito 12 pontos. E isso paga-se caro nos momentos, em jogos assim tão, sim, tão equilibrados, paga-se bastante caro. Olhando aqui para as estatísticas, o Queluz termina o jogo com 34% de lançamentos de campo, que baixou claramente em relação à primeira parte, enquanto que o Maia subiu também. Miles Douglas trouxe a equipa para cima com 41% de lançamentos de campo. O Maia, que lançou 52% de 2 pontos contra 43% por parte do Queluz, e o Queluz que faz 24% de lançamentos triplos e o Maia 23%. O Queluz lançou 29 vezes de 3 pontos e o Maia 26 vezes. Portanto, baixas percentagens aqui de parte a parte, mas a diferença a ser feita nos detalhes. Na luta dos ressaltos, muito equilíbrio, 47-44 no total de ressaltos, 14-13 em turnovers. O Queluz com mais um turnover que o Maia Basket. E acho que hoje também. Não serve desculpa, mas o Josimar também faz falta, sim, obviamente. Sim, sim. Faz falta no jogador fundamental, claro, capitão de equipa, não só. A função de capitão ele desempenhou, porque ele esteve aqui, esteve no banco, esteve sempre junto da equipa, sim, e tal, e agora também. Mas em campo falta. A experiência dele dentro de campo é fundamental, principalmente em jogos assim. Sim, para além da experiência, que é sempre importante, a capacidade que ele tem de lançar de fora. O peso e a altura que impõe debaixo do cesto, é óbvio que é um jogo completamente diferente quando Josimar está em campo. Mas se vai embora, estamos à espera dos intervenientes da partida. Já aí veio o Rui Gomes. Já aí veio o Rui Gomes. E portanto já vamos poder falar com ele. Por aqui o Zingarelho. Rui. Bem-vindo, Rui, parabéns, grande vitória, depois de uma primeira parte mais tremida, mas uma vitória na garra, no coração, que as duas equipas tiveram, e uma excelente vitória hoje. Carlos, primeiro dizer-te que não sei como é que isto vai sair, que nós no basquete não estamos habituados. Exato. A sair dali exato, a 220 e depois vir para aqui. Então, se eu disser alguma coisa que seja não, tranquilo. Menos polida, que as pessoas me entendam, que não é nada refletido nem pensado. Pronto, primeiro, é muito bonito vir jogar aqui à Luz. É um pavilhão com muita história, é um clube com muita história. E eu vinha na viagem a pensar que é daqueles clubes que se for para a Liga, que o merece pelo seu passado e por esta gente toda que está nas bancadas. Portanto, isto eu queria dizê-lo já, que é para, muito bem, para que fique. Pronto, relativamente ao jogo, nós não estamos numa fase boa. Nós somos uma equipa que, apesar de parecer, não somos experientes. Somos uma equipa muito jovem, americanos, que é a primeira vez que estão na Europa, um angolano muito jovem também, não de idade, mas de experiência, e estamos a sofrer muito com esta fase da época em que aparentemente parecia que éramos os melhores do sim, mundo, sim, e não somos de maneira nenhuma, e quando apareceram as derrotas tem sido muito difícil de lidar com esta situação. Nós sabíamos que o Queluz jogava muito bem. Eu já vi o Queluz diversas vezes este ano, mesmo antes de estarmos apurados para esta segunda fase. Vi-os, salvo erro, antes de irmos jogar ao Barreiro, para a Taça. Vi o Queluz jogar com o Póvoa e tinha a sensação que o Queluz era muito boa equipa. Tentei preparar os meus jogadores para isso. Mas no início nós não conseguimos, não aceitamos a forma de jogar intensa e dura de Queluz. Eu acho que depois ajustamos algumas coisas e pronto,
neste fim acabas por ter alguma sorte. Eu ainda não olhei para as percentagens, mas o jogo está ali taco a taco e aqueles lances falhados, podia cair para os dois lados. Mas tu foste buscar o jogo, eu não sei se o Pedro quer fazer essa pergunta, mas eu ia pegar aqui numa coisa. Aquelas alternâncias defensivas baralharam ali um bocado o ataque do Queluz. Pronto, eu não ia falar nisso. Eu não ia falar. Mas nós falámos disso aqui. Mas tu pronto, tentamos. Claro. É o nosso trabalho, é criar ali a partir do banco também algumas soluções ou indecisões do lado contrário. Nós sabemos que o ataque do Queluz era muito fluido, uhum. E que este jovem americano, o Drew Bugs. É muito criativo e quisemos lhe pôr alguma areia na engrenagem. Exato. E então mudar de defesa aqui, mudar ali, foi o nosso jeito de tentar fazer isso. Mas eu acho que fomos buscar o jogo de outra maneira. Então. E agora vou-te dizer, eu acho que fomos buscar o jogo porque, e o Queluz também faz, acreditamos nos portugueses. É verdade. Sim, nós também comentámos isso, que na primeira parte os americanos as coisas não estavam assim tão bem, mas havia portugueses a aparecer, a marcar pontos, claro, a assumir eu o jogo. Claro, eu disse a certa altura, meus caros, isto não há portugueses nem há americanos, uhum. Há nós. E eu acho que isto que é importante dizer-se, não é por haver... E tu sabes que eu sou defensor de estrangeiros. Eu sei. E por isso é que estou a falar disto. Eu também. Não é por haver mais estrangeiros ou menos estrangeiros nas equipas que têm que ser os estrangeiros a decidir. Certo. Os portugueses que deem à perninha, sim. E que se forem melhores que eles, são eles que jogam. Sim, sim. E isso para mim, eu queria falar, já que me entrevistam, eu falava disto, não é? Exato. Que foi, eu acho que foram os portugueses que foram buscar. Até porque a treinar com bons estrangeiros... Melhoramos todos. Melhoram todos, melhoramos, não? Todos. Exatamente. Mas os meus portugueses, sendo muito jovens, são muito experientes de outras coisas. Sim, o Diogo esteve muito bem. Esteve muito o meu jogo. O Diogo, os Joões, o Lucas e o João Barata também. É. Sim, eles conseguiram mudar ali aquele jogo, não é? Sim, fomos a um jogo mais coletivo. A equipa de Queluz, eu estou a dizer que a minha jovem é de Queluz, também é muito jovem. É num... Sim, tem jovens um... também. Sim, sim, sim. E hoje falta o Josimar, que é preciso dizê-lo. Sim. Acho que não tem que ser o... César a dizer, exato. Ao Queluz faltava-lhe um dos 5 melhores jogadores, sim. E isto é muito importante. Isto é muito importante e temos que dizer isto porque. E tem peso naquele jogo interior. Claro, tem peso no jogo interior, tem peso no tiro, tem peso em muitas coisas. Claro. Obviamente que para nós alterou-nos muito a estratégia. Nós vínhamos com uma estratégia e de repente não está o Josimar, mudou-nos as coisas, mas é uma falha enorme para o Queluz e há que o dizer também. Rui, parabéns pela vitória. Obrigado pela simpatia. Eu também queria retribuir a simpatia porque o pavilhão esteve cheio, mas aos também teve lados, muita gente lados. Do Maia as miúdas vieram jogar a Louros e aproveitaram e vieram ver o jogo e, portanto, devolver a simpatia. Mas é espetacular. E desejar-te um excelente campeonato. E corra tudo bem, e a gente vai-se falando, que é o costume, vamos sempre falando e trocando ideias sobre isto que nós gostamos tanto, que é o basquetebol. E portanto, Rui, boa viagem para cima, obrigado e até à próxima. Já está o César também à espera. Cumprimentam-se ali os dois. Estão ali. E já aí veio o César pôr os engrelhos. César, pela primeira vez a falarmos em cima de uma derrota aqui no nosso espaço, mas a gente sabia que mais ou menos dia podia acontecer, o que não deixou de ser um bom jogo, pese à ausência do Josimar, não deixou de ser um bom jogo por parte do Queluz. Sim, a ausência do Josimar faz parte, pronto, já jogámos sem o seu Jordan, já jogámos sem o Bugs, poderíamos também ter jogado sem o Bugs hoje, ele conseguiu parar a tempo, mas... sem problemas, quem entrou teve bem, o Sebastião teve muitos momentos muito positivos dentro daquilo que tínhamos planeado e que tínhamos preparado, na primeira parte sobretudo teve muito, muito bem, tivemos algumas faltas no, tanto do Trey como do Sebastião que nos condicionaram um bocadinho a estratégia, e na segunda parte demorámos algum tempo a encaixar na zona do Maia, algo que tínhamos trabalhado durante a semana. Começámos o ataque um bocadinho mal espaçados e demorámos a entrar. E mesmo quando encontrámos os bons espaços, os jogadores de baixo de cesta, não conseguimos converter da melhor maneira, nem dar a melhor sequência. E a equipa do Maia, que gosta de correr e que tem jogadores para isso, imediatamente abriu um bocadinho o campo.
Sim, era isso que nós fomos aqui notando aqui no início da segunda parte. Nós tivemos, o Queluz teve muita dificuldade a acertar ali na defesa zona, naquelas alternâncias. Entretanto, o americano deles, o Douglas, também estava com uma péssima percentagem na primeira parte que começou a aparecer e que dificultou bastante. Como é que se espera agora o resto dos próximos jogos? Qual é a tua perspectiva? Há alguma expectativa do Josimar voltar a jogar nas próximas semanas? Como está essa situação? Essa situação do Josimar ainda poderá demorar algum tempo, estamos a tratar, já vem com uma semana e meia de recuperação, ainda está com algumas dores, vamos ver, vamos recuperá-lo da melhor maneira. Tanto o Duarte como o Marco como o André têm estado a trabalhar junto do Josimar e do Bugs para os recuperar. O Bugs conseguiram recuperar, fizeram muito bom trabalho para o jogo 2 e ele sentiu-se bastante bem. O Josimar ainda tem algumas dores, ainda pode demorar um bocado mais. Relativamente à equipa que vamos jogar agora do Braga, muito forte fisicamente, uma equipa em que vai meter bastante peso, tem dois, três jogadores muito, muito atléticos, vamos ter alguns problemas, mas vamos trabalhar para os preparar. Claro, até porque está tudo em aberto. Sim. Continuamos no topo de classificação, não é? E isto é jogo a jogo e não vai... Não... O nosso objetivo nesta fase é tentar ao máximo estar nos playoffs e estar nos 4 lugares de playoff. Depois, se conseguirmos, obviamente, ser primeiros e ter uma subida direta, era maravilhoso, mas é o nosso objetivo. Estão bem definidos e o grupo sabe quais são. Hoje é um jogo que queremos ganhar porque fazia parte dos nossos objetivos ter invencibilidade em casa e continuar a ter invencibilidade em casa. Queremos muito ganhar por isso também, mas temos que ir buscar esta vitória a algum lado e tudo segue. Muito bem, e o Queluz já mostrou que pode ganhar em qualquer campo, em qualquer pavilhão, e portanto... Sim, estou bastante satisfeito com o que os atletas fizeram, com o que os atletas fizeram. Obviamente queremos ter ganho, as percentagens hoje não foram de todo as melhores. Houve lances claramente forçados pela equipa adversária, mas houve muito lançamento aberto e nós vivemos muito da capacidade de abrirmos o campo. Temos ali a questão do lance livre. A questão do lance livre. Todos os lances livres espalhados, em que... Muitas das vezes é respeitar o momento. No primeiro, no terceiro quarto, início do terceiro quarto, o Maia teve o seu momento e passou para a frente e nós conseguimos suster minimamente o momento deles e entrar no último período dentro do jogo. E quando tivemos o nosso momento, não conseguimos, falhamos. Sim. 4, 5 pontos livres. Cinco seguidos, a 2 pontos. Pesa porque é lutar contra o momento e aproveitar o momento em que podemos passar para a frente e podemos soltarmo-nos um bocado e não o conseguimos fazer. E isso, nesse momento, o Maia conseguiu estar melhor. Muito bem, César. Obrigado. Obrigado. Bom fim de semana. Bom fim de semana. Nós também nos vamos despedindo aqui do Caldeirão, de mais um grande jogo de basquetebol. Relembramos para os adeptos do Maia, o próximo jogo do Maia é só dia 2 de março, na deslocação a Santo André, ao BSA, ao Basquete de Santo André, enquanto que o Queluz irá jogar no próximo dia 25 de fevereiro às 15h30 em Braga e depois regressa aqui ao Caldeirão no dia 2 de março às 17h15 recebendo o Iliabum. Portanto, continuem a ver bom basquetebol, venham até ao pavilhão, é um ambiente fantástico e até ao próximo jogo. Nós demos um tanto a ver, minha cara.